Então, nessa etapa, o mais importante é você observar. Então, eu aqueço, observo a posição. Você tem que aquecer com bastante cuidado para a mecha não desmanchar, tá, gente? Vocês viram que eu fiquei segurando ali o cachinho e aqueci de longe apenas para ajudar a posicionar. Seja bem-vindo ao canal da Lala. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para as notificações, curtir e comentar aqui abaixo. E bom proveito, porque essa é a aula 3 do curso da boneca Abby em EVA. Bora lá! Na aula anterior, a gente aprendeu a como esculpir a cabeça e a como modelar o EVA sobre ela. E hoje a gente vai usar um pedaço de retângulo de 13 centímetros por 14,5 para fazermos a parte de trás do cabelo. Vamos fazer o cabelo dela, tá certo? Bom, nessa região aqui, dividir o lado dos 13 centímetros, eu dobrei ao meio e vou utilizar a tesoura para cortar essas tirinhas. Só que observe que eu não chego até o final. Eu corto a tirinha, ó. Esse lado largo, ele vai ficar nesse formato. E eu dobro esse lado menor. E eu não chego até o final, até a borda, tá certo? Eu corto, deixando um espaço de aproximadamente meio centímetro ali. Por que que a gente utiliza essa técnica? Quanto mais fininho ficar essas tirinhas, mais bonito fica o acabamento na parte de trás do cabelo. Observem que eu vou cortar aqui as tirinhas, mas elas vão variar um pouco na largura, por um pouco menos de 3, de 4 milímetros, um pouco mais, né? Um pouco menos de 5 milímetros. Então, elas vão variando aqui na largura. Mas se você conseguir fazer mais fininha, quanto mais fininha, mais bonito fica, melhor o acabamento, tá certo? Então, aqui não tem segredo, é só a gente cortar até o final todas essas tirinhas, sempre sem encostar ali na borda, sempre deixando esse espacinho de aproximadamente meio centímetro. Quando finalizamos e abrimos, ele vai ficar com esse formato que vocês estão vendo, que vai ser a parte de trás da cabeça, que nós vamos cobrir a parte de trás da cabeça. Na folha de mouse, vocês vão ter ali os moldes das mechinhas de cabelo. É só vocês cortarem as tirinhas também. Nesse caso, a gente começa cortando a tirinha lá de uma das pontas até chegar ali na parte de cima, mas observem que eu também não chego muito em cima, né? Eu deixo uma boa área, um bom espaço. Também aqui o segredo é você deixar fininhos, tá? Eu não deixei muito fininho, não, mas com uma largura de aproximadamente 4 milímetros, 3, 4 milímetros é suficiente. Eu vou fazer isso em todas as outras mechas. Essas mechas vão compor as franjas, né? Ela tem duas franjas que vai no topo, né, na parte da frente, e duas franjas laterais. Na folha de moldes é só você imprimir sem as margens para sair já na medida correta. Agora chegou a hora de colar na parte de trás da cabecinha. Já está separadinho aqui a minha sanfona. essa parte de trás do cabelo da boneca. E as mechas também já estão todas cortadas, como eu ensinei para vocês anteriormente. Vou usar a sanduicheira para aquecer o cabelo. Você pode utilizar também o ferro de passar, tá? Eu vou usar uma folha de papel sulfite aqui para proteger da grelha, para não marcar o meu EVA. E também o papel branco, ele ajuda a ficar mais quente também, a aquecer mais rápido. Então, eu vou fechar a minha sanduicheira, ela já está quente, né? Então, eu vou deixar ela alguns segundos. Depois, eu vou tirar e virar o EVA lá dentro, tá certo? Ó, eu vou tirar e virar o EVA lá dentro, porque para esquentar por igual os dois lados. Como eu tinha acabado de ligar a minha sanduicheira, ela não estava tão quente, então demorou um pouquinho mais para aquecer. Depois de ela aquecida, rapidamente pegue a cabeça e posicione com a parte do cabelo virado para frente, para a parte da cor da pele, tá bom? E aí você vai entortar assim, ó, você vai segurar com os dedos e vai virar para trás dessa forma. E percebam que eu tô fazendo isso na parte de baixo da cabeça, que é aquela parte reta da cabecinha. E aí ele vai ficar com essa marcação ali. A partir daí, a gente vai usar a cola
para colar o cabelinho desse jeito que eu acabei de mostrar. Então, eu vou usar o adesivo instantâneo da Tech Bond número 1. Vou passar o adesivo instantâneo aqui nessa região de uma das bordas do cabelinho, onde eu fiz o teste, né, entortando para trás. Vou colar na mesma posição, tá? Ele fica, olha só, voltado para frente do rosto, tá bom? E aí depois eu viro ele para trás e ele vai ficar assim, nessa posição que vocês estão vendo. Lembrando que eu fiz essa colagem na parte de baixo da cabeça, né, onde vai o pescoço, e a gente vai puxar essa parte de trás para o topo da cabeça. E aí eu vou escolher aqui a melhor posição para fazer esse encaixe, esse fechamento. Então, como que eu defini fazer? Decidi. Vou primeiro colar essa parte do meio e depois puxar as laterais uma por cima da outra, o que vai formar ali o penteado que eu preciso. Então, eu vou passar um pouquinho de cola aqui no meio. Não vou esticar muito, tá bom, gente? Fica esticado, mas não tanto. Ajusta ali as mechinhas. Essa primeira lateral eu vou puxar. Pode observar que ela ultrapassa um pouquinho a cor da pele, bem pouquinho. Vou puxar com o adesivo instantâneo, eu colo e mantenho ela fixa ali nessa posição. Agora, eu vou colar o outro lado também da mesma forma. O que acontece é que do outro lado vai sobrar um pouquinho de EVA, então eu vou ter que cortar esse excesso. Então, eu vou puxar dessa forma. Eu tentei torcer aqui, gente, só que aí não ia ficar legal. Então, eu decidi cortar esse excesso que tá aqui, certo? Então, primeiro eu vou passar a cola pra segurar as mechas, porque na hora que eu cortar vai ficar vários fiozinhos soltos. Então, eu vou colocar aplicando a cola nessas regiões. A cola de adesivo instantâneo, se você é iniciante, eu recomendo que você use a 2 e que você vá fazendo, colocando pouquíssima cola, gente. É sempre pouca cola, menos é mais na questão da cola, tá? Aqui eu vou colar mechinha por mechinha que soltou ali no corte que eu dei para ajustar. E prontinho, já está encaixadinho. Soltou, eu vou colar de novo, porque eu não tinha colocado muita cola, coloquei bem menos do que deveria, só a sujeirinha do bico. Pronto, agora sim, está colado. E olha só como vai ficar a parte de trás da cabecinha. Você vai ajeitando aqui os fiozinhos, por isso que não pode ser muito apertado, tá, gente? Para você conseguir ajeitar os fiozinhos. Agora que já está modelado dessa forma, nós vamos colar, fazer a aplicação das franjas. Aí a gente primeiro vai pegar as franjas laterais e essa parte que tem essa curvatura, ela fica pra frente. Para colar a franja, a gente também vai termoaquecer ela dentro da sanduicheira. Você, como eu falei, você pode utilizar o ferro de passar para fazer esse procedimento. Eu estou usando a sanduicheira elétrica. Ela aqueceu, não muito, mas o suficiente para conseguir fazer aqui uma modelagem. Percebam que enquanto o EVA está quente, eu vou modelando aqui as mechinhas para os lados para formar o penteado da minha bonequinha. Depois que o EVA esfria, você já pode colar exatamente na mesma posição da qual você fez as mechinhas ficarem posicionadas. Fui muito redundante, né? A mesma posição das mechinhas posicionadas. Bom, vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Aí, é só você ajustando cada uma das mechas, utilizando a cola, o adesivo instantâneo da Tech Bond. Pode ser outra marca, gente. Se você não encontrou na sua cidade, Tech Bond eu recomendo, mas se você não tiver na sua cidade, pode ser outra marca. Aqui do outro lado, observem que eu medi antes para saber onde que eu ia ter que fazer a aplicação, que não ia ser necessário aplicar exatamente lá perto, encostada na outra mecha, a outra lateral, tá bom? Aqueço também. Eu sempre viro a câmera para mostrar para vocês que eu estou aquecendo
a mecha. Depois que eu aqueci, eu vou fazer o mesmo processo, só que do outro lado. Lembrando que a curvatura maior, ela está voltada para a face da boneca. Nesse caso aqui, é só ajustar certinho e também efetuar a colagem com a cola adesivo instantâneo da Tech Bond. Se você tem dúvidas sobre as colas da Tech Bond, quais usar, enfim, eu recomendo que você assista às aulas de Fundamentos da Arte em EVA, que é um curso que está disponível gratuitamente para você. Nele eu vou explicar direitinho, falo direitinho sobre as colas. Aqui, observem que eu vou me preocupando em tampar os buracos, que não fique aparecendo a pele, porque nesse caso, se ficar aparecendo a pele, vai parecer que ela está ficando com pouco cabelo ou careca. E essas mechinhas finais aqui, eu só vou dando uma coladinha, encostando. Vejam que eu não uso muita cola, gente, é só a sujeirinha que está na ponta do meu tubo. Agora a gente vai fazer a aplicação das franjas da frente, que também está nas folhas de molde. São duas franjas e aqui eu estou escolhendo qual vai ser a melhor posição para encaixá-las. Enquanto elas aquecem, eu vou colando aqui a lateral, a outra lateral que eu não havia colado, eu havia deixado solta. Então eu vou aplicando cola e mantendo elas coladinhas. Pronto, foi o tempo da franja ali aquecer e olha só como ela ficou bem fácil de modelar, porque ela diminuiu até um pouco, porque ela cresceu demais. Aqui, gente, eu só vou ajustando, ó. Ela tá teimosa, ela não quer ficar na pose que eu quero deixar. Mas aqui eu vou ajustando para que ela fique. E aqui a mesma coisa, o mesmo processo. Vou colar com o adesivo instantâneo número 1 da Tech Bond e vou ajustando as mechas com o adesivo. Laís, se eu quiser fazer isso com o soprador, posso? Pode, mas aí você vai ter que tomar bastante cuidado, ó. Vocês viram que eu usei um pouco o soprador? Só um pouquinho, gente. Tem que tomar bastante cuidado, porque tem que ser um soprador na temperatura mais fraca, tá bom? Não, e distante se o seu soprador for muito forte. Aqui eu tô vendo exatamente onde eu vou colar a outra mechinha. E aqui você pode fazer uma brincadeira, colocar as mechinhas de lado, ou colocar as duas, uma para cada lado, fazer a franja lateral, enfim, de acordo com o que você gostar. Eu vou fazer uma franja lateral, então eu aqueci e vou jogar tudo pro mesmo ladinho, dessa forma. Olha só como já trouxe um aspecto mais de mecha de cabelo mesmo. Aqui é só utilizar o adesivo instantâneo, lembrando sempre de soltar só depois que o EVA já esfriou, né? Porque aí ele fica no molde. E aqui, gente, eu só vou ajustar as pontinhas dela que estão bagunçadas ali, tudo para um lado só. Observem que eu estou usando soprador e esse meu soprador ele não é um soprador desses de mecânica, né, de materiais de construção. Ele é um soprador para emboss, que é utilizado em técnicas de emboss, papelaria, essas coisas. Então, ele é um soprador relativamente fraco, que eu gosto de utilizar para fazer esse tipo de trabalho, porque ele não vai correr o risco de destruir o meu trabalho. Se for um soprador muito quente, pode acontecer de estragar. Então, se for muito quente seu soprador, você pode usar ele mais distante e de preferência com a temperatura mais baixa. Se não tiver como você controlar a temperatura, você também pode utilizar um secador de cabelo. Só que o secador ele vai jogar muito mais ar, né? Ele vai demorar um pouco mais para esquentar. Mas o secador de cabelo também funciona, tá bom? Para esse tipo de coisa. Não é, no caso aqui, eu só estou aquecendo o EVA para ajudar a ele ficar na posição que eu desejo. E estou usando também o adesivo instantâneo para manter ele firme no penteado. Só essa mechinha aqui e voilá, está pronto aqui. Olha que delicadinha. Deixa eu só prender essa daqui que soltou. Essa mechinha. Olha, gente, que delicada que já está ficando a cabeça da nossa boneca Abby.
Muito fofa, não é mesmo? Para fazer as Marias Chiquinhas, nós vamos utilizar quatro dessas mechas aqui, que possuem 32 centímetros por aproximadamente 3,3 milímetros. A gente vai cortar uma franjinha também. Observem que a gente começa por baixo, né? Uma lateral. A gente começa o corte, mas não chega até o final da outra lateral. A gente sempre deixa um espacinho de aproximadamente 1 centímetro. Quanto mais fininha for essas mechinhas, mais bonito vai ficar o cabelo, mais parecido com o cabelo vai ficar. São quatro dessas mechas que nós vamos utilizar para fazer as duas Maria Chiquinhas, duas para cada lado. Então, você vai precisar cortar essas franjinhas em cada uma dessas quatro mechas. Perceba que são praticamente repetição, né? A gente faz praticamente a mesma coisa com as outras, com a franja, com a parte da frente da cabeça. E aqui nas Maria Chiquinhas é a mesma coisa. Na borda que a gente deixou o espaço de 1 centímetro, a gente aplica o adesivo instantâneo. Um pouquinho só de cola, tá, gente? E aqui eu vou começar a fazer um rolinho, a enrolar dessa forma. Com o auxílio de um palito de churrasco, eu vou tirar o excesso da cola que porventura vier a transbordar aqui na lateral. Toda essa etapa que eu fiz, você vai precisar repetir, como eu já falei anteriormente, nas outras demais mechas da Maria Chiquinha. Eu vou utilizar aqui uma fita crepe. A minha fita crepe cai um pouco de adesivo instantâneo, então ela tá um pouco se desmanchando aqui. Mas você pode utilizar a fita crepe. A gente vai usar essa fita crepe para auxiliar aqui na montagem dos cachos da Maria Chiquinha, tá certo? Então eu vou separar aqui um pedaço de fita crepe e eu vou usar, gente, um bambu que eu tenho um pincel que é de bambu. Esse pincel aqui é para aquarela, mas você pode usar qualquer objeto cilíndrico. Eu estou usando o pincel, mas você pode usar qualquer outro objeto que você tenha na espessura que você desejar que fique o tamanho das mechas. Eu prendi com a fita crepe uma das laterais e agora eu vou torcer a mecha em volta do bambu até acabar, até o finalzinho dela aqui. E aqui no finalzinho eu também vou prender com uma fita crepe o meu EVA. Cuidado, gente, não pode ficar soltando cola aqui, tá? Da fita crepe. É só pra gente segurar um pouquinho aqui na hora que a gente aquecer, não correr o risco de soltar. Depois que eu enrolei, eu vou usar a minha própria sanduicheira e vou fazer um crepe. Aliás, um sanduíche ou crepe de placa de EVA. Bom, a gente vai deixar aquecer por alguns segundos. O tempo vai ser importante para dar o formato que a gente precisa. Por isso que é importante também a folha de EVA branca, né, para proteger da grelha e não marcar essa mechinha. Aqui eu tô virando, tá, gente? É como se você estivesse realmente assando. E aí, ó, eu tô ajudando, torcendo um pouco mais e aguardar esfriar completamente o EVA. Tá bom? Se você quiser, você pode até trabalhar com um pote com água e gelo para dar um choque térmico que ele esfria na hora. Mas eu não quis trabalhar com água, não é necessário, não é obrigatório. Aqui eu vou soltando a fita crepe com cuidado, percebam que ela vai colando mesmo, tá, gente? Ó. Essa mechinha feia aqui, ó, essas pontinhas, eu vou cortar elas depois. Mas, ó, nessa outra parte eu também vou soltar a fita crepe com cuidado. E posso tirar aqui o pincel e olha como que já ficou as mechinhas. Já ficaram lindas. Essas pontinhas, como eu mencionei, eu corto o excesso. E olha como ficou linda essas mechinhas, gente. E a gente vai repetir isso com as demais, tá bom? Formando aí as quatro mechinhas, duas para cada lado da cabecinha. Com todas as mechas prontas e modeladas já frias, a gente vai posicionar aonde a gente quer colar na cabeça da boneca. No meu caso, eu optei por colar aqui na parte de cima,
como vocês podem ver. E a gente vai colar justamente naquela parte, ó. Eu corto até um excesso, um pouquinho desse EVA. Aquela parte onde a gente deixou para aproximadamente 1 centímetro. Lembram-se disso, dessa parte? Pois é, essa parte que a gente vai colar. A gente vai colocar uma na frente da outra. Vou colar primeiro uma. Como teve bastante cola, eu dividi a cola aí entre os dois biquinhos das duas. E posicionei na onde eu queria que elas ficassem coladas. Vai ficar nesse formato aqui. Deixa ela colar bem, fixar bem. E com o meu soprador, se você não tiver soprador, você pode usar o secador de cabelo. Eu aqueci levemente ali a região para auxiliar na posição da mecha. Então, nessa etapa, o mais importante é você observar. Então, eu aqueço, observo a posição. Você tem que aquecer com bastante cuidado para a mecha não desmanchar, tá, gente? Vocês viram que eu fiquei segurando ali o cachinho e aqueci de longe apenas para ajudar a posicionar. E com o adesivo instantâneo, eu vou também mantendo as mechinhas coladas exatamente no penteado que eu quero. Elas não vão ficar soltas, elas ficam coladinhas na cabeça. Ó, aqui então colou. Vou passar mais um pouquinho de adesivo instantâneo. Como são mechas, né? Então é um pouco chatinho de colar, mas você, com bastante paciência, você vai pegando jeito. E é uma delícia a gente fazer os penteados das bonecas. Vou repetir o processo agora com o outro lado, seguindo o mesmo padrão que eu mostrei para vocês anteriormente. Caso você tenha dúvida sobre essas partes, relacionado ao curso, é claro, a aplicação do cabelinho, como enrolar, enfim, você pode colocar aqui nos comentários, que assim que eu visualizar, eu respondo para você, tá bom? Posicionei, colei o outro lado. Olha como ela já está, gente, com a identidadezinha dela aparecendo, né? Já tá ficando parecida com a personagem que vocês conheceram. Vou colar aqui outra parte. Sempre passando a cola na posição da mecha, respeitando, né, a modelagem. E olha só como ela ficou linda. Aqui, agora, daqui pra frente, a gente vai fazer a pintura, né, do rosto e os detalhes finais.